fotográfico Os Elementos expõe seu novo trabalho no Shopping Praça Nova. A exposição, intitulada Campos das Estrelas, um olhar noturno sobre a UFSM, traz obras produzidas pelos fotógrafos Cris Fontoura, Carlos Abbe, Fabiano Machado, Rafael Beltrame e Carlos Rangel. A mostra acontece desde o dia 15 de março e permanecerá no shopping, em frente ao Empório Amadeu, até o dia 29 de março.